rapidinho que eu tomou, Bruninho. Aí ele ajeitou, aí o Luiz Ordeno lá do Sabino acabou de chegar. Ele ficou bom de rédea. Você anda a cavalo? De vez em quando. De vez em quando. Eu pego e sorro nos cachorros. Olha aí, Mateus, olha aí, Mateus, você viu? Eu vou no Mateus de novo. Eu já fui cavaleiro, domador. Eu também! Mas eu nunca. Aí, nunca tive intenção de ter cavalo, não. Cheguei e falei, você quer saber de uma? Andou mais estranho. Aí, rapaz, eu juro pra você. Eu vendi ela lá em Itajubi. Fui num desfile lá com meu parente. Tinha um caminhãozinho e ele falou, rapaz, essa mulher é bonita, cara. Traz ela aqui pra desfilar e tal. Fui lá. Arriadinha na época, isso faz tempo. Faz o que? Uns 9 anos. Ela arriadinha na época. O cara falou, você vende? Eu falei, vende. Quanto é que eu falei? Que era 8 mil nela, do jeito que tá aqui, ó. O cara masticou pra lá, masticou pra cá, daqui a pouco cortou a caminhada. Ele falou, não, vou ficar com a mula. É, mas... E comprou. Rapaz, eu vendi 3 mulas, coisa mais linda do mundo, no ponto de tomar, por 3 mil reais cada uma. E vou falar pra você, deu trabalho pra me vender. Mas de primeiro, até na cavalgada dele, que é mais interesse. Né? É, que é agora tudo. Esse bom, foram umas 3 cavalgadas. Eles falaram que quer vender, que era. Eu falei 3 mil, né? Vou ter que pegar e jogar pra vir pra cá, amor. Outra ali no Forte Apache, o restaurante é igual a ela, senhor. Eu mexo nela faz tempo. Você senta de qualquer jeito nela.